Já te falaram que todo mundo pode salvar vidas? Olha só, você que vive conectada pode salvar vidas. Você que está na sua melhor fase também. Você que construiu seu caminho. Você que empreende. Você que investe e que produz. E até mesmo você. É, você aí que está assistindo a este filme. Todo mundo pode salvar vidas. Basta fazer uma doação e ajudar no tratamento 100% gratuito de milhares de pacientes com câncer em todo o Brasil. Hospital de Amor, 60 anos. Dá um salve aí. Por acima de tudo, amor. Bem, vocês viram até agora no programa que essa entrevista com o Rio Negro e Solimões, sem dúvida, chama a atenção de o povo todo do agronegócio, do meio sertanejo, do nosso segmento e tudo mais. E o programa mostrou uma familiaridade do amor que o meio artístico tem pelo Hospital do Amor. Mas agora eu vou mostrar alguém que tem uma familiaridade muito grande ou talvez maior que o meio sertanejo, que é simplesmente um grande líder no país, que é o nosso presidente do Banco do Brasil, o Fausto de Andrade Ribeiro. Essa pessoa aqui simpática, que todo mundo já conhece ele pela mídia, e que veio visitar o Hospital do Amor numa atribuição única e exclusiva da vontade dele, de um sentimento que ele teve de falar para mim quando eu fui conversar com ele sobre o projeto, que isso estava no DNA dele também, da família dele, e por isso ele prometeu de vir aqui. Eu estou muito, extremamente feliz e alegre, quero compartilhar com vocês que conseguimos mostrar para uma pessoa que tem uma visão do Brasil inteiro, de uma responsabilidade social imensa dentro do contexto do Banco Brasil e como brasileiro. Então, queria que dividir com todos nós, a nossa audiência, os nossos segmentos, principalmente esse programa é muito visto no segmento do agronegócio. Então, presidente, queria que você desse a sua noção de visão social, de importância desse projeto e da nossa, compartilhar com todo mundo, saber por que você quis vir até aqui, né? Henrique, primeiro, muito obrigado pelo convite. Que bom que o teu programa tem como boa parte da audiência o pessoal do agronegócio. Nada melhor que alguém do Banco do Brasil para vir aqui. O Banco do Brasil hoje representa quase 60% do crédito destinado ao agronegócio, quer dizer, é o banco do agro, né? Nossa. Então, estamos falando para as pessoas certas. É um percentual pelo Brasil inteiro, isso. Absurdo, né? De grande, né? E Henrique, quando você esteve comigo em São Paulo, me mostrou o projeto, né? Fui pesquisar um pouco, o banco já é um doador, né? Parceiro de vocês aqui há algum tempo, e resolvi investigar um pouquinho sobre o trabalho que vocês realizam aqui. E hoje eu tive uma noção exata do que é o trabalho realizado aqui em Barretos. O que eu vi, gente? Eu vi um trabalho sério, um trabalho com muito cuidado, com muita atenção, né, para as pessoas, com muito carinho. Um trabalho que não diferencia o rico e o pobre, tá? A mesma tecnologia, o mesmo empenho que vocês mesmo dão. Mesmo tratamento, mesmo remédio. Isso, mesmo, né? Tratamento, mesmo remédio, a mesma dedicação profissional e técnica é dado indistintamente. Tá? Então, um trabalho de excelência que pude ver aqui, né? É um trabalho com ações humanizadoras, que é extremamente importante, né, para quem está realmente sofrendo, né, padecendo dessa doença, que ainda é triste, né, a realidade. Né? O câncer afeta ainda milhões de pessoas por esse mundo. E o trabalho que vocês realizam visam resgatar um pouquinho dessa dignidade do ser humano, trazendo ele de volta a esperança, que é tão importante para a nossa vida. E isso, de fato, né, o Hospital do Amor retribui com muito amor e com muito cuidado toda essa atenção que é necessária para quem está sofrendo e padecendo dessa doença. Henrique, o Banco do Brasil tem um trabalho muito sério em relação à questão social. Nós temos uma Fundação Banco do Brasil que atua no lado social desde 1985, tá? E certamente a gente tem perspectiva, na conversa que nós tivemos aqui, de continuar auxiliando vocês de diversas formas.
Vou levar isso para Brasília, tudo que eu pude observar aqui com vocês, e vamos discutir algumas alternativas para que a gente possa ampliar, né, o nosso apoio nossa a vocês, parceria. Dado o trabalho tão sério, né, que eu pude observar aqui. Então, presidente, o senhor não acha que a visita, só com a visita presencial, que a gente pode enxergar que a gente não tem limite para buscar uma tecnologia de ponta, um tratamento de última geração, e com essa visão de que nós, uma obra que é muito honesta, extremamente honesta perante a Deus, na proposta de fazer o que é certo e fazer igual para todos, ela tem um viés sobrenatural, porque eu imagino, eu estou contando isso aqui publicamente, porque eu tinha uma visão de pensar de um jeito. A sua visita, eu percebi que o senhor enxergando a ousadia dessa proposta de fazer o que é certo para todos e não fazer o que está no limite do protocolo do SUS, mexeu com o seu coração, porque eu vi que além do que é a nossa parceria, o senhor já pensou e criou uma vontade de fazer um processo de poder nos ajudar com outros segmentos, em outras condições. A visita não é fundamental para as pessoas, para os empresários que estão nos assistindo? Não é uma forma de fazer com que todos possam enxergar a possibilidade de vir até aqui? Exatamente, Henrique. A percepção está claríssima. Quando você tem a oportunidade de ver em loco a realização desse trabalho, certamente seu coração se enche de esperança, saber que um trabalho tão bonito que é realizado, que traz tanta esperança para a população e para quem padece dessa doença. Eu já imagino que o Banco do Brasil, por ter tantos clientes espalhados por todo esse Brasil, pode trazer, fazer esse servir desse grande link, dessa grande Sim. conexão com grandes corporações brasileiras. Sabe por que eu acho, presidente? Que a marca, eu falo isso para muitas empresas que falam assim, mas então eu vou ver se na lei eu posso doar isso, eu vou ver, e aí eu vou contar. Muitas empresas, a hora que viu que o Banco do Brasil doava o seu imposto de renda para o Hospital do Amor, ela falou assim, falou para a área jurídica, não precisa pesquisar nada, o Banco do Brasil faz, nós podemos fazer. É esse valor da marca, é um valor que é muito significativo para qualquer um querer ter uma parceria com o Banco do Brasil, não é isso? É exatamente isso, Henrique. Além de poder ter o nosso selo aqui junto com vocês, eu imagino que a gente pode fazer esse link, essa conexão com as grandes corporações brasileiras e trazê-lo, fazer o convite em nome de vocês para trazê-los aqui, para também ter essa oportunidade de enxergar aqui pessoalmente o belíssimo trabalho que é realizado por vocês e quem sabe também se encantarem, os corações dessas pessoas também se encherem aí de amor, né? Para que eles possam também fazer parte desse trabalho tão bonito e tão importante para esse país. Então eu acredito que a gente pode servir dessa conexão especial para poder amplificar aqui, né, a forma de captação de recursos para que vocês continuem fazendo esse trabalho belíssimo e tão respeitado. Eu quero no Brasil mostrar como que nada é coincidência e a gente vive chamado, eu tenho um livro que chama Providência. Essa história vai entrar num próximo livro, quando eu escrever, que eu estou acabando de chegar dos Estados Unidos, cheguei faz 48 horas que cheguei dos Estados Unidos, e tem uma medicina nova que não se pratica em nenhum lugar na América Latina, que é as células T, que é a radioterapia de prótons, são coisas que não existem na América Latina, e eu vim que os Estados Unidos me falou, você arruma dinheiro para construir, que os equipamentos nós vamos te doar, a tecnologia nós vamos te doar. Mas significa muito mais despesa, muito mais receita. Mas significa curar absolutamente muito mais do que nós curamos e qualquer serviço na medicina privada cura na América Latina. Aí eu chego de 48 horas
Eu tinha de ter recebido essa visita no dia 24, eu estava na comemoração dos 60 anos do St. Jude's, o maior centro do mundo, ele que disciplina a saúde de câncer no Conselho Mundial de Saúde. Ele é o centro do mundo e ele vai selar com parceria para a gente ser o centro de referência deles na América Latina agora em setembro. E aí eu vim com a incumbência que eu não sabia, eu falei, como é que eu vou? Eu preciso urgente falar com os grandes empresários do país para todo mundo me ajudar, porque só construir só pôr um aparelho que o hospital pode ganhar de 50 milhões de dólares nos Estados Unidos, para pôr ele no chão custa 10 milhões de dólares. Aí eu chego, a visita confirmada de novo, graças a Deus, veio a visita de uma pessoa que tem a responsabilidade maior no segmento financeiro no país, visitar o hospital e abrir as portas para que eles fomentem outros empresários para a gente tentar fazer uma parceria e mudar e elevar esse nível de cura em favor das crianças. Então, presidente, eu estou fazendo esse testemunho aqui porque eu recebo isso como uma graça, como uma bênção de Deus da sua visita, de ter dado certo, da sua agenda ser tão difícil. O Brasil inteiro te solicita, né? Então, imagino você arrumar seu tempo para vir até aqui. É um presente para nós. Estamos extremamente agradecidos. E queríamos mesmo que dividir essa alegria com quem nos assiste, acompanha a vida do Hospital do Amor. Se fizer as coisas como nós fazemos, o programa é para dar esse exemplo. Faça as coisas por amor, faça as coisas direito, que vocês vão encontrar marcas e selos como nós temos na nossa vida. A maior marca do país, sem dúvida, que é o Banco do Brasil, está aqui, o próprio presidente aqui. Então, o que você enxergou, o que você viu aqui, eu acho que vai te carregar essa motivação para você contaminar o Brasil todo aí por nós. Obrigado, Henrique. Né? Contem com o Banco do Brasil. Você pode ter certeza que nós continuaremos nessa parceria que já tem um certo tempo. Mas ela engrossou na sua gestão, viu? Que bom, que bom. E pode ter certeza que nós vamos buscar várias alternativas de poder incrementar cada vez mais a contribuição, porque o que eu vi aqui realmente merece o nosso respeito, merece o nosso apoio e seguramente nós vamos estar buscando todas as alternativas possíveis para poder contribuir cada vez mais com esse belo trabalho que vocês realizam. Bom, eu acho que vocês que acompanham a história do Hospital do Amor, é a primeira vez que estou compartilhando com vocês essa visita de um presidente de uma instituição tão importante, tão grande no país, tendo esse gesto aqui de humildade, participar aqui, de ter vindo até aqui. E sem dúvida nenhuma, a formação, a capacidade de formar a opinião dele é acima de todos nós. Nós não teríamos como agradecer, presidente, dessa sua visita, dizer que foi um presente mesmo, a bondade de Deus te dar esse tempo de você vir aqui, conhecer e agora se tornar essa parceria maior, esse selo, o orgulho que o Hospital do Amor tem. Ele já viu no Hospital Infantil uma parede com a marca bem exposta na... Mas a gente gosta de ter orgulho de carregar as marcas que dão forças e esperança para a gente progredir a medicina de câncer no país. Presidente, eu te dei um livro, mas estou te agradecendo publicamente aqui e falando que o Brasil inteiro precisa conhecer melhor a humildade desse grande gestor, esse homem que leva aí uma responsabilidade de ter 60% da carteira agrícola do país. Pensa nós, tamanho dessa responsabilidade que você carrega. Obrigado, viu? Obrigado, obrigado, Henrique. Eu que agradeço novamente o presente que você me deu de conhecer esse trabalho lindo. Sai daqui com o coração renovado, cheio de esperança. É isso aí, gente. Você vê que fazer por amor ganha presente de Papai Noel antes da hora, tá vendo? A vida dele aqui é essa alegria para o Hospital do Amor que nós estamos dividindo com vocês. Ajudar ao próximo é ajudar a si mesmo. É agradar a Deus, é só fazer o bem, sem olhar pra quem. Ajudar ao próximo é dividir a luta de alguém que nem conheça, e assim curar a dor.